Fala rapaziada, beleza? Mais um vídeo aqui de Vice Online. E é o seguinte, você quer ganhar golds de graça usando o código DRAW2024? Ó, você vai vir aqui nas configurações, vai clicar aqui. Depois você vai vir aqui em conta, códigos de resgate, inserir código. Vai clicar aqui em inserir código e digitar o código DRAW2024 e vai clicar aqui em resgatar código. Eu já resgatei, agora só falta você, não vai perder essa oportunidade, viu? Então já deixa seu like aí no vídeo pra dar aquela forcinha pro DRAW. E você que é novo, não se esqueça de se inscrever no canal, tamo junto? Olha, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês como ganhar muito dinheiro e ser o melhor no modo mata-mata. Beleza? Vamos aqui em habilidades. Primeiro, ó, vocês têm que seguir essas dicas todas, viu? Movimentação, tiro. Por que habilidades? Essas habilidades aqui, ela vai te ajudar a movimentar, vai ajudar o seu HP, vai aumentar o seu HP na hora da trocação lá. E isso é muito roubado, galerinha. Tá doido? Aumentar a vida, aumentar o dano de arma, aumentar a velocidade. Isso aqui ajuda muito na trocação de tiro, entendeu? Porque a trocação de tiro não é só mira, posicionamento de mira, e sim movimentação. É igual no CS, igual nos jogos de FPS. Então vamos lá, ó. Comprar, eu tenho 11 pontos aqui. Eu vou comprar 14 mil pontos. Sobrou quanto aqui? Sobrou 12? Eu vou comprar 150 pontos, beleza? Depois eu compro mais. Saúde. A vida, né? HP. Vamos atualizar aqui. Vamos pra quanto? 160? 160, beleza. Velocidade. Vamos aumentar aqui um pouco também. Vamos pra quanto? 15%? 15. Mais uma? 13. Mais uma. 15%. 16%, beleza? E aqui a arma. O dano com a arma. Pode aumentar aqui bastante, que isso aqui vai ajudar bastante. Na verdade, vai upar mais um pouco a vida. 16, sobrou quanto? 4? 10, 14. Pronto, sobrou 4. Ó, primeira coisa, viu? Isso aí, ó. Habilidades, aumentar as habilidades suas. Agora, em loja, é claro, vocês vão vir aqui nos novos itens, né? Armadura pesada, vai comprar bastante. O Drawzinho aqui tem dinheiro igual água, viu? Então, vocês compram bastante aqui. Colete, ó. Comprando tanto. Dinheiro pra mim é igual água. Ó, tem 44 milhões, mano. É muito dinheiro. Vou comprar muito, olha, nem sei o quanto eu tenho aqui agora. Comprei bastante colete pesado. E agora o grande segredo é esse aqui, ó. Kit, Med Kit grande. Cura 100% do seu HP, compra bastante também. O colete pesado também cura 100%. Olha, como minha vida tá 100 e pouco de HP, esse colete aqui vai curar só 100, só 100 de HP. Entendeu? Ele só cura 100 de HP. Então, no caso aqui, eu tenho que usar dois, né? Mas só que o cooldown dele, ele tem um cooldownzinho que eu não... Tem que ver aqui. Comprei muito, olha. Comprei... Mano, não fez nem cócegas, velho. É muita grana, galera. Viu? E aí é o seguinte, eu tô no emulador e eu setei alguns botões aqui pra usar o colete e o medkit rapidão. Vocês vão ver. Vamos aqui em modos de competição, tiroteio. Beleza? Ai, o Drawzinho vai, ó. Vocês vão ver. Oh, ah, mano, esse mapa aqui é horrível. Já começou, galera. Já começou, calma. Ó. Opa. Usei já o colete aqui. Vou tentar ganhar. Viu? Ao vivo aqui pra vocês. Ao vivo. Opa. Ó, o Draw tá bem mais rápido, mano. Calmou. Meu Deus. Esse aqui já tinha começado. Pronto, esse cara aqui tem um kit. Oh, da hora essa asa com esse negócio. Pronto. Opa. Calma, movimentação, ó. Igual eu falei pra vocês. Tô concentrado aqui, movimentação. Mano, eu tô sentindo que tá meio estranho aqui, mano. Uma coisa tá estranha. Não sei o que que é. Calmou. Movimentação, ó. Meu Deus do céu! É o drone, mano. É o Draw, rapaz! Ó! Oh! Tá vendo? O jogo já tinha começado, mano. Ó. Oh, eu já uso um kit grande aqui, ó, no início. Deu pra. Olha, ó. Pra aumentar o meu colete em 100. Ó, oh, eu vou, galerinha, não vou mentir pra vocês, não. Esses negócios que eu compro ajuda bastante. O cara tem molotov aqui.
Oh, eu não tô vendo ninguém mais usando molotov. Esse tanque é muito caro, né? E é por gold. Ai, quase. O medkit grande e o colete ajuda bastante. Movimentação também. Minha vida também tá maior. Mas é assim mesmo, né, galerinha? Tá no jogo, é pra usar. Pode chorar, não. Ninguém pode chorar, não. Bora lá, mano. 17 kills. Tamo no jogo. Cheguei no meio do jogo. Tá vendo? Movimentação, ó. Eu tô sentindo que meu boneco tá estranho, mano. Não sei se você tá mais rápido. Usa. Tá vendo, ó? Usei. Eu tava quase morrendo, usei. Eu tô conversando com vocês, não tô prestando muita atenção, não, velho. Ah. Tem que usar rápido, viu? Vou começar a usar mais rápido agora. Assim que minha vida negociar, diminuir. Calma, matei. Vou ter que carregar a arma. Olha, ó, tá mimiando ali. Vou usar o colete. Tô nem não, tem que gastar mesmo. Comprei muito, eu nem olhei quanto que eu tenho. Ah, mano, essa arma de perto. O cara tava na... O problema desse mapa é que esse mapa é muito pequeno, mano. Eu não gosto desse mapa aqui, não. Esse mapa é muito pequeno. Ó, já uso o colete aqui no início. Calma aí que eu tô pegando a movimentação também, galera. Joguei esse mapa de poucas vezes. De poucas vezes. Pronto. Primeiro lugar, 25 kills. Tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Olha, ó. O draw é bom demais, rapaz. Vamos começar aqui agora outra. É assim mesmo. Olha, se vocês estão gostando do vídeo, deixa seu like aí e se inscreva no canal pra dar aquela forcinha pro draw, galerinha. Olha o conteúdo. O draw é, ó. O draw é legal. Pronto. Ah, e aí, rapaziada? Vamos trocar um tiro aí? Esse mapa aqui eu vou botar, sabe aonde? Vou botar lascando vocês, viu? Vocês vão ver, viu? Vocês vão ver a bagaceira, viu, o motoqueiro? Que é isso que você falou, hein, amigo? Aqui é jogador, rapaz. Eu não chamo Felipe, não. Eu chamo é draw. É draw. Ah. Eu já tenho uma gangue já, rapaz. Eu sou 01, entendeu? Eu gosto é de mandar. Eu não gosto de ser mandado, não. Viu? Bora, bora. Bora ver quem mata mais. Bora. Bora ver quem mata mais. Bora. Bora, então. Então vamos, galera. Já vou usar aqui já, ó. O kit. Pronto. Pronto. Espero o cooldown do kit. Ai. Meu Deus! Nubi me matou ali. Calmou. Já uso o kit. Ai, tem um noob aqui. Eu falo noob, eu tô zoando, viu? É mole dizer. Pronto. Opa. Ai, tem um cara aqui. Movimenta. O que esse cara tá caçando aqui, mano? Então ele vai... Pronto, viu? Já uso o kit aqui de novo. Tem que ir usando, galera. Tem que ser esperto. Na verdade, o jogo aqui é dividido, entendeu? Você tem que usar movimentação, mira e os recursos. Entendeu? Tem que mesclar e usar em conjunto tudo isso. Cadê? Tô movimentando aqui. Bora. Pronto, já fica esperto ali. Esse cara vai querer me matar aqui. Mas eu já pego ele aqui, já movimento. Ó, já uso, ó. Minha vida tá descendo, já uso. Tá vendo? Já uso tudo. Vou movimentando, carrega a arma. Esse ninja maluco aqui. Mano, é muito difícil, galerinha, jogar e conversar com vocês, mano. Porque a gente não fica concentrado, Tem que concentrar, entendeu? Aí você acaba fazendo... Você acaba jogando mal. Completar, por favor. Ah, esse cara é bom, mano. Esse cara é chato, viu? Pronto, usa. Ó, o de 12 aqui, ó. Mas, ó, a 12 você tem que ir. Você tem que ir, tipo assim, quebrar a mira dele, entendeu? Ó, cê, tipo assim, você vai andando pra cima e pra trás. Pra frente e pra trás, quer dizer. Tá vendo? Você quebra a mira dos caras. Porque os caras tá no mobile. É foda, viu? Mas, fazer o que, né? Cada um. Não dá pra me gravar no celular, né? Gravar no celular é horrível. Vem cá, ninjinha. Meu Deus do céu, esse aqui eu vou matar é 50 cabeças. O drone é muito bom, mano. Meu Deus.
Ó, usa. Esqueci de usar, mano. Tá vendo? Tava conversando com vocês. Matar todo mundo aqui, ó. Meu Deus, ó. Ah, era pra mim ter usado, mano. Entendeu? Tem que ser rápido. Eu coloquei esses botão aqui agora. Eu tô aprendendo ainda. Meu Deus, pinei aqui, viu? Usa a vida. Usa o kit. Não foge não, rapaz. Não foge não. Ó. Meu Deus! Minha munição descarregou bem na hora. Ó. Peraí que você vai... Meu, agora você aprende. Calmou. Movimentação. Boa. Aqui tem mais um? Tem? Tem não. Tem, aqui tem. Ah, mano, eu odeio quando o personagem quebra a mira dele. Meu Deus. Valeu, 28 kills. Vamos outra, vamos outra, vamos outra, vamos outra. Vamos outra. Esses caras são bons, viu? Esses caras são bons. Vamos lá, começando aqui outra. Pronto. Levei um. Pronto, levei outro. Calma. Olha lá. Ah, eu ia recuperar minha vida. Esse cara também tá me focando. Não sei se tem como olhar isso no mapa. Não tem nada, né? Olha o cara aqui. Matei. Esse mapa aqui é muito grande, mano. Então vamos agilizar aqui. Eu gosto daquele mapinha lá. Ué. Tem que ser... Ah, mira na cabeça também, viu? HS é importantíssimo. Com esse contador de kill aqui. Ó, tá vendo? Minha vida diminuiu, uso o kit. Calmou. Nossa, mano. Foda que os caras nascem do lado, né? Ou então nas costas. Bora lá. Opa. Toma, viu? Ah, nesse mapa aqui, galera, tem uns caras que ficam nesses containers aqui, ó. Dentro do container, atirando em você. Invisível. Eles conseguem entrar dentro, bugar. Bora, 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 bora. Ah, essa puxada de mira também é boa, ó. Pra você posicionar a mira. Viu? Tô dando as dicas pra vocês. Aprendam com um drawzinho. Cadê os caras? Ai, ai, movimenta, movimenta. Usa o colete. Boa. Ah, eu... E olha, outra coisa. Tem como você usar... É... Drink de dano. Essas coisas assim de velocidade. Mas não tô usando não, porque é caro e... Não é por bugs, entendeu? E aí é roubar demais usar esse kit. Esse ninja aqui. O cara roubou minha kill, mano. Pronto. Usa. O que é esse cara tá aqui? Pronto! Boa! Já usa aqui. Cadê aquele cara que eu não... Tô vendo aquele cara mais, não. Tem quantas pessoas no mapa? Ah, doido? Meu Deus! Boa! Ó, primeiro lugar, 23 kills, top demais, viu? Então é isso, galerinha, o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos e não se esqueçam de se inscreverem no canal. Tamo junto, um abração do Draw e até a próxima!